Style.
gosto de fazer. Gravou? Eu tô gravando,
bem, mas vai no feeling. Quer ir sozinho, mesmo sem teto, pra você caçar as suas ideias? Metade da duração das notas. Vai embora. Entende? Aí a frase decola. Começa por um fragmento pequeno. Isso. Aí de repente você está aí e leva pra passear, né? Exatamente. Thank you.
Mas ele normalmente termina subindo.